eu quero saber. Eu preciso saber. Afinal, o que está acontecendo aqui? Ai, são tantas perguntas. Por que será que o som sai da flauta? Como será que isso acontece? Quantas gotas de água será que caem numa chuva? 1 milhão? 2 bilhões? 100 bilhões? Será que chove o suficiente para encher uma piscina inteira? Ou será que 2? Ou 3? Ai, são tantas perguntas! Eu quero saber por que o gato mia. Verde por fora, vermelha por dentro é a melancia. Eu quero saber, não quero dormir. O que tá acontecendo eu vou descobrir. Você tem as respostas pra essas perguntas? Deixa aqui embaixo.